Olá, queridas e queridos, tudo bem com vocês? Hoje eu vim mostrar minhas comprinhas de materiais e eu tô aqui junto com a minha mãe. Olá, pessoal! Que é a produção. Isso aí! E hoje eu vim mostrar meus materiais das comprinhas que, gente, que eu vou mudar de escola. Você vai pra primeira série, né, Valentina? Uhum. Vou pra primeira série, eu vou aprender matemática e aprender a ler também, né? Você tá feliz que você vai pra primeira série? Que tem joinha? Isso aí. E, gente, se vocês ainda não deixaram esse super like block, deixa agora. Deixa o like aí, pessoal, e se inscreva no canal. Uhum. Então, agora eu vou mostrar primeiro pela lancheira. Muito legal essa lancheira, hein, Valentina? Aham. Uhum. É de unicórnio e é da marca... Qual é a da marca? Up You. Up You. Up For You. Olha! Que é isso, Valentina? É um negócio de guardar pão das princesas, gente. E tem uma princesa favorita aqui. A Rapunzel. Essa daí é a sua lancheira que você vai levar seus lanches, né? Gente, eu tive muita sorte que tem a Rapunzel. Uma princesa favorita minha. É. Aqui é do pãozinho, gente. Garrafa pra levar água. Uhum. E também tem a Rapunzel. Que faz o conjunto com o negócio do pão, né? Uhum. Levar o pãozinho, levar o lanche. Aqui, ó. Princesa, ajudado. Ai, gente. Ai, que bonitinha a Bela. Lindo. Tá com, né, a xícara. Aham. Uhum. E agora, gente, eu vou mostrar aqui por dentro daqui. Agora tem essa agenda que é muito linda da LOL. Aqui tem escrito LOL Teens. Uhum. Tem a Queen Bee, irmã da Royal Bee. E por dentro, gente, já assinou meu nome. Ai, gente. Já assinou meu nome aqui, olha. Uhum. Porque sempre é importante assinar o nome. Isso, colocar o nome, né? Identificar. Aqui, agora a gente vai pegar. Gente, a Barba Sereia. Essa tesoura é da Barbie Sereia, já assisti 2 vezes. Comentem nos comentários se vocês já assistiram. Uhum. Vou botar aqui em cima da agenda. E ela é roxa, que é a sua cor favorita, né, Sim, mãe? Que eu disse no último vídeo que eu tava gravando com a Duda. Aqui é a Jasmine Rapunzel. Que legal. Aqui, ó. E, gente, isso daqui é uma borracha. Nem dá pra saber que é uma borracha. Então, Jasmine e Rapunzel. Aqui, esse apontador, que tem a Jasmine e a Cinderela. Gente, comenta aí nos comentários se vocês já assistiram Jasmine e a... Rapunzel. E essa daqui, que eu não lembro o nome. Cinderela. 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 E vocês já assistiram Cinderela também. Ele abre aqui, ó, que legal. E esse daqui é pra tirar, ó. Gente, aí a gente joga fora o tijolo. Aí a gente bota de novo. E fecha. Muito simples. Agora a gente vai pegar aqui dentro uma cola. E essa cola, gente, ela é de abrir, não é de girar. Aqui, gente, a gente gira pra ela ficar mais alta ou ficar mais baixa. Aqui tem outra cola, que essa cola é um pouquinho difícil já. Aí a gente gira aqui, gente, aí vai sair colinha. Aí você gira pro outro lado, não sai cola, que aqui, ó, tem o bico da cola. Tem mais coisa? Não. Então vou abrindo aqui. Gente, tem muita coisa aqui, por aqui. Eu ganhei canetinhas. Essas canetinhas têm cada cor. Rosa, vermelho, amarelo, laranja, amarelo, verde escuro, azul escuro, roxo, marrom e preto. Deixa eu ver, vira pra gente ver. Ah, legal. São 12 cores, né? São 12, aham. Uhum. Gente, eu vou mostrar um caderno. Gente,
Gente, comentem aí nos comentários se vocês já viram esse caderno. Lindo! Unicórnio! Gente, eu me encantei quando eu vi esse caderno. E aqui, gente, tem um caderno muito legal também. E aqui, gente, por dentro é muito lindo. Aqui, gente. E adesivos. Adesivos aqui, gente. Aqui, adesivos do unicórnio. Uhum. E aí, esse... Aqui, gente. Gente, essa é a parte mais bonita de todas. Uhum. Gente. Aqui, gente, é a folha e tem outra coisa do unicórnio. E eu vou levar isso pra escola. Gente, agora eu vou mostrar esse caderno que é muito... Ai, eu peguei o caderno errado. Gente. O caderno que é o meu caderno dos sonhos. Do encanto. A Mirabel, a Mirabel e a Isabela. Gente, a minha personagem favorita é a Isabela, mesmo ela sendo um pouquinho grossa com a Mirabel, porque eu sei que elas não se dão bem. Aqui, gente, são adesivos. É porque a Mirabel e a Antônia, que a Mirabel e a Antônia antes dormiam juntos. E, gente, comentem aí embaixo nos comentários se vocês já assistiram Encanto. Eu já assisti duas vezes. Que eu falei no tour... No vídeo do tour pela minha casa lá no PKXD. Se vocês não viram, vão assistir. E aqui, gente, é um caderno de desenho que eu vou levar pra escola. Gente, tem algo muito legal que eu vou mostrar pra vocês no final. Ai, gente. Aqui. Força! Aqui tem esse caderno. Esse caderno, gente, me lembrou o Scooby-Doo. Sabe por quê? Tem a chavã aqui do Scooby-Doo. E Scooby-Doo é muito engraçado. Tem um salsicha. Ai, gente, eu achei muito Scooby-Doo. Aqui, gente, é esses lápis de cor. Gente, se vocês ainda não... Se vocês já desenhar... Se vocês já têm esse daqui, escreve nos comentários. Gente, é muito grande. Calma aí. Tem 24 cores, né? Uhum, 24. Eita, gente, eu derrubei que tem dentro da minha mochila. Gente, cheira aqui, ó. Onde bato? Aqui. A mesa já não tá com espaço. Gente. É pouco espaço. Essa é tinta guache. É, tinta guache. Aqui a gente mostra como quando mistura. Uhum. E aqui, gente, meu favorito. Massinha de modelar. Muito legal brincar com massinha. Uhum. Achei a massinha. Essa tem 6 cores. Deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5. 5? 5. Gente, daqui a pouco tudo cai. E o grande finale. Uma coisa é muito grande. Tá entalando um pouquinho na mochila. Um texto finale. Pum, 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 pum. Sua pasta. Uhum, minha pasta. Gente, eu deixei pro final porque ela é muito grande. E, gente, eu não sei abrir pasta, mas agora eu aprendi como abrir pasta, né, mãe? Uhum. E aqui dentro não tem nada. Depois você vai colocar os seus trabalhinhos aí, né? Uhum, pra me lembrar, né, gente? Uhum. Porque uma pasta sempre é importante.
Eu mudei de uma escolinha, gente. E pessoal, a gente comprou esses materiais. É uma parte na loja Armarinhos Fernando e a outra, a mochila, a lancheira, a garrafinha, foi na loja Calunga. Uhum. Se saberem, se eles gostarem, eles podem procurar lá, né? Aham. Uhum. Gente, é uma loja que um pouquinho longe, que a mamãe comprou ontem essa mochila. Uhum. E o material ontem de ontem. Isso. Gente, os materiais, eles são assim, tipo, básicos, né, mãe? Uhum. Os materiais, eles são básicos, tipo, os básicos são de uma lojinha básica. Isso. Então é isso, né, pessoal? Se vocês gostarem, deixa seu like, se inscreva no canal, um abraço e até os próximos vídeos. Um beijão para todos vocês que estiveram assistindo e não estiver assistindo. Um beijão e tchau. Para de gravar.